Há uma fera ainda mais especial vivendo em Pakiro, chamada Fushi. Fushi parece um galo, mas tem um rosto humano e olhos afiados, e sempre tem um olhar de luta. Essa aparência o torna único no clássico das montanhas e mares. De acordo com o texto original, quando Fushi aparecia, era um sinal de que o mundo estaria furioso com espadas, por isso ele era considerado um símbolo e um presságio de guerra e turbulência. Todos nós deixamos o Terras Rio e, com um só fôlego, continuamos nosso caminho para o oeste por 600 milhas.